Tá pescando no açude além, né? O que é que tem? Rapaz, se o dono te pegar aqui. Que dono, rapaz? Pegamos que... peixe além. Ela tem medo de dono, rapaz? Ele é valente. Homem valente, o que tu falou com ele? Falar pra eu não falo com ninguém, não, rapaz. Que eu pego aqui o tanto que eu quiser, rapaz. Não tem medo de ninguém, não, rapaz. Pegamos peixe além. Quem que eu quero, pô? Pega aqui o tanto que eu quiser, rapaz. Negócio de dono, tem não, tem medo de dono. Tem medo de dono nenhum, não, rapaz. Vou até sair fora que ele aparecer aqui. Rapaz, tem medo de dono, não, rapaz. Ele é valente.